E o item 2 é o item é de autoria do senador Cristóvão Buarque. E o relator, o senador Blairo, mas ele não está presente. Vamos passar para o item 4. Não, é terminativo. 4, os outros todos são terminativos. Pergunta ao senador Flecha se ele se disporia a relatar o projeto do senador Cristóvão, que é o item. É o item 2. Passe para o senador Flecha Ribeiro, por favor. Sempre disposto a nos ajudar, que altera a Lei 12.107/29 de dezembro de 2009, para estabelecer meta de participação de fontes renováveis na matriz energética brasileira para o ano de 2040. De autoria do senador Cristóvão Buarque, um projeto que eu considero importante e de relevância muito grande, como todos os projetos da lavra do senador Cristóvão Buarque. Eu perguntaria ao senador Flecha se ele poderia ver o relatório, está sempre disposto a nos ajudar, então passa a palavra ao nobre senador Flecha Ribeiro. Presidente, senador Otto Alencar, senhores senadores, vou fazer a leitura do parecer do nobre senador Blairo Maggi como relator ad hoc no projeto de lei do Senado número 702 de 2015, do senador Cristóvão Buarque, que altera a lei número 12.187 de 29 de dezembro de 2009 para estabelecer meta de participação de fontes renováveis na matriz energética brasileira para o ano de 2040. A proposição é composta de dois artigos. O artigo 1º insere o inciso 11 no artigo 2º e o inciso 9 no artigo 4º da lei número 12.187 de 29 de dezembro de 2009, que institui a Política Nacional sobre Mudança do Clima e dá outras providências para estabelecer o conceito de oferta interna de energia e para inserir no rol dos objetivos dessa política o aumento da participação das fontes renováveis na oferta interna de energia em percentual mínimo. No artigo 2º é veiculada cláusula de vigência imediata a contar da publicação da lei resultante da proposição. A proposição foi distribuída à CMA e à Comissão de Serviço de Infraestrutura, CI, cabendo a última apreciação em caráter terminativo. Não foram oferecidas emendas no prazo regimental. Análise, senhor presidente. Compete à CMA, nos termos do artigo 102, hífen A, inciso 2, alineado do Regimento Interno do Senado Federal, opinar sobre assuntos atinentes à defesa do meio ambiente, especialmente sobre controle de poluição. Segundo o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas, IPCC, a queima de combustíveis fósseis para a geração de energia está entre as causas que mais contribuem para as mudanças climáticas. O aumento da temperatura média da Terra até 2100, acima de 2 graus Celsius, em relação aos níveis pré-industriais, representará grande fracasso para a humanidade na sua relação com o meio ambiente, dadas as graves consequências desse aumento. Não se pode tolerar que o desenvolvimento econômico seja alcançado, tendo como consequência a degradação das condições de suporte à vida no planeta. Além dos problemas ambientais, um agravamento do aquecimento global será acompanhado de desestabilização dos meios produtivos, gerando prejuízos econômicos de grande magnitude. O clima é um bem de uso comum e todos os esforços devem ser empreendidos por todas as nações para que o mundo possa ter a melhor estabilidade climática possível, como meio de assegurar às futuras gerações uma existência menos sofrida do que aquela se delineia no cenário de aumento da temperatura média além dos 2 graus. O Brasil não se acomodou com sua condição de economia de baixo carbono quando comparado às economias dos demais países do mundo e continua se esforçando para ampliar sua contribuição no combate às mudanças do clima. Nesse sentido, o país apresentou ao secretariado da Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança do Clima sua pretendida contribuição nacionalmente determinada, GNDC, com compromisso de alcançar uma participação de 45% de energias renováveis na composição da matriz energética em 2030. O Acordo de Paris, firmado por ocasião da COP21, está sendo considerado um avanço importante, porém,
A soma das emissões previstas no INDC apresentadas pelas nações envolvidas no acordo aponta para uma emissão global de 55 gigatoneladas de gases de efeito estufa em 2030. Emissões nessa magnitude são incompatíveis com a limitação do aumento da temperatura nos parâmetros desejados. Isso significa que todos terão que se esforçar um pouco mais na redução das emissões. Diante do quadro apresentado, a proposição ora em análise é extremamente oportuna. Partindo-se do INDC brasileira, cuja meta para 2030 é de 45% de energia renovável na matriz energética, teríamos que avançar mais 15 pontos percentuais em 10 anos, de 2030 a 2040. Apesar de ousada, a meta é viável. O Brasil já demonstrou sua capacidade de inovar no uso de fontes alternativas de energia. Temos grande expertise na geração hidráulica. Estamos avançando rapidamente nas gerações eólica e fotovoltaica e somos referência na produção de biocombustíveis. A inclusão da meta proposta na Política Nacional sobre Mudança do Clima induzirá Estado e sociedade a acelerar o processo de substituição gradual na nossa matriz energética de fontes ricas em emissão de carbono por fontes limpas e renováveis. Apesar do notório mérito da presente proposição, entendemos que alguns aspectos devem ser aprimorados. O conceito de oferta interna de energia pode ser adequado no sentido de se adotar a definição internacional que é utilizada pelo Ministério das Minas e Energia. Além disso, o texto do novo inciso 9 do artigo 4º da Lei nº 12.187, de 2009, apresenta discrepância entre o percentual grafado em algarismos arábicos e aquele escrito por extenso e entre parênteses. Sugerimos também que o aumento da participação das fontes renováveis no percentual proposto ocorra até 2040 e não em 2040, para que o avanço aconteça de forma gradual. Propomos, portanto, emenda substitutiva. Voto. Ante o exposto, votamos pela aprovação do projeto de lei do Senado número 702 de 2015, nos termos da seguinte emenda substitutiva. Emenda CMA, projeto de lei do Senado número 702 de 2015, altera a lei número 12.187 de 29 de dezembro de 2009 para estabelecer meta de participação de fontes renováveis na matriz energética brasileira até o ano de 2040. O Congresso Nacional decreta, artigo 1º, os artigos 2º e 4º da Lei 12.187, de 29 de dezembro de 2009, passam a vigorar com as seguintes alterações. Artigo 2º, inciso 11, oferta interna de energia, soma do consumo final de energia do país, das perdas na distribuição e armazenagem e das perdas nos processos de transformações, de transformação. Artigo 4º, inciso 9, ao aumento da participação das fontes renováveis na oferta interna de energia para, no mínimo, 60% até 2040. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o voto, senhor presidente. Em discussão, para discutir, o senador Cristóvão Buarque. Apenas para agradecer ao parecer do senador Blairo e a leitura do senador Flecha, e dizer que isso é um projeto que se situa dentro da tendência geral no mundo. O presidente Obama fez proposta nessa linha, as Nações Unidas têm trabalhado nessa linha, a única diferença é que acrescentamos um pouco mais de anos na meta, o que no caos que atravessa o Brasil hoje parece um tanto deslocado, mas que ao observar a tendência do Brasil, que vai superar todas essas dificuldades atuais, é uma meta razoável, como disse o relator. Por isso, muito obrigado ao senador Flecha, ao senador Blairo e ao presidente, senador Otto. Encerrada a discussão. Em votação, senhores senadores e senadoras que aprovam, permaneço com os contos aprovado. O relatório passa a conhecer parecer da CMA pela aprovação do projeto nos termos do substituto relator. A matéria segue para a CI em decisão terminativa.